Dá só uma olhada em todos os detalhes desse belíssimo e amplo apartamento de 2 dormitórios, mais gabinete com lareira e churrasqueira e com essa vista incrível. Ele é um imóvel para quem procura bastante espaço interno e ele é todo ensolarado. A suíte do casal tem um bom tamanho, com bastante sol, com uma vista bem bonita, e o quarto de solteiro também é amplo, com uma vista bem legal, sol norte. Vamos agendar uma visita e conhecer pessoalmente esse imóvel. Eu sou o Vicente Pellegrini, meu telefone é 999-01-1659.